Estão abertas as inscrições para o curso de licenciatura em computação. Podem participar candidatos com ensino médio e que tenham feito o Enem em 2016. As inscrições podem ser feitas até o dia 5 de junho, segunda-feira, na página da COPS, no site da UEL. A proposta do curso é de formar profissionais que possam atuar tanto na parte de ministrar aulas para o ensino fundamental e médio de computação, quanto atender demandas específicas de laboratórios de informática, de educação para jovens e adultos, educação à distância, cursos presenciais à distância de computação nas mais variadas áreas da computação e também poderão atuar como desenvolvedores de softwares educativos, que é uma área que tem avançado muito em termos de busca de profissionais, porque o processo de formação deles é extremamente específico. Com isso, nós vamos preencher uma lacuna importante que há não apenas no estado do Paraná, mas em nível de Brasil, de formação de professores para computação para o ensino fundamental e médio.